O crime atraiu a atenção de populares que se arriscaram em cima de uma ponte improvisada para tentar identificar o corpo da vítima. Segundo informações de populares que não quiseram gravar entrevista, o homem passava exatamente em cima desta ponte aqui no canal Maguaria Sul. Se refugiou na Alameda 15 de outubro, mas não teve chances. Os homens dispararam quatro tiros contra a cabeça dele e acabou caindo na vala. A equipe da Polícia Militar foi a primeira a chegar no local do crime, mas também não teve êxito na tentativa de identificar o homem caído na vala. Característica de acerto de conta? É, com certeza, de tráfico de droga aí na área do, da, da cidade de Nova 5, com certeza. E quais são as providências a partir de agora? Olha, a Polícia Militar vai fazer incursões na área para ver se captura os mesmos. Equipes do Instituto Médico Legal e a Divisão de Homicídios chegaram na área para a realização de perícias e dar início às investigações. E em seguida a remoção do corpo. Pedimos que aqueles que assistirem à reportagem, que se souberem de alguma informação, ligue para o oito onde sua identidade será mantida em total sigilo, para ajudar a polícia a chegar mais a mais um autor. De um crime de homicídio na região metropolitana de Belém.